Pessoal, mais uma vez eu quero mostrar para vocês essa super dica de como resolver o problema da geladeira que não está gelando a parte de baixo, tá? Está com um dreno entupido, olha lá, ó. Tá aquela formação de gelo ali e impede a passagem de água, a saída de água lá atrás na caixinha do reservatório. Essa geladeira é uma Electrolux, modelos atuais aí de agora. Estou relatando para vocês aqui, ó, o serviço que a gente fez. A gente foi com muita calma ali, a gente colocou um secador de cabelo ali no quente, foi descongelando todo o gelo ali, tá? Com calma, até que ele foi desobstruindo a passagem, certo? E resolvemos o problema do cliente, tá bom? Essa foi mais uma dica aí para vocês que tenha uma geladeira aí que está com problema na parte de baixo, que não está refrigerando. Pode ser esse o problema, pessoal. Beleza? Acompanhe a gente aí com mais vídeos. Até a próxima.